Opa, tudo bem? Aqui é o Bruno Palma. Eu gostaria de te fazer um convite. Eu tenho um treinamento, um curso de hidroponia, um passo a passo, que foi feito com muito carinho, com muito capricho, para que qualquer pessoa possa ter uma bela horta hidropônica na sua casa, na sua propriedade. É um passo a passo que vai desde a montagem de várias técnicas hidropônicas, de várias hortas hidropônicas, germinação de sementes, produção de muda, todo o manejo, controle de pragas, de doenças, até o dia da colheita. Esse treinamento é principalmente para você que está começando agora na hidroponia, está perdido, não sabe por onde iniciar, e com certeza você vai poupar muito tempo, porque você vai ter em um local só, um passo a passo, do início até o fim. Não vai precisar ficar procurando aí na internet por conteúdos aleatórios de hidroponia. O treinamento são em videoaulas online que você pode assistir, reassistir quantas vezes você quiser, no horário que você quiser, bastando ter um celular, um computador, um tablet, até mesmo na televisão. E o melhor de tudo é que o treinamento ele está com um preço muito acessível, você não pode perder. Para você tomar sua decisão agora, eu vou fazer o seguinte, eu vou te dar 7 dias de garantia para você poder avaliar todo o treinamento. Então funciona assim, você vai fazer sua matrícula agora, vou deixar um cardzinho aqui em cima, vou deixar o link na descrição também deste vídeo, para poder assistir todas as aulas, acompanhar todo o conteúdo que eu preparei para você. Durante esses 7 dias, por qualquer motivo que seja, se você vê que a hidroponia não é para você, é só você me mandar um recado que eu devolvo o seu dinheiro. O valor da sua matrícula é 100% reembolsado. Ou seja, só tem duas situações. A primeira é você gostar do treinamento e continuar com a gente e em pouco tempo aí já está produzindo belas plantas hidropônicas aí na sua casa, na sua propriedade. Ou na pior das hipóteses, você terá assistido a todo o treinamento, terá aprendido muito sobre hidroponia e ainda terá o seu dinheiro devolvido. Ou seja, você não tem nada a perder. E outra coisa bacana que você também vai ter acesso é o grupo VIP dos nossos alunos, onde você vai poder falar diretamente comigo, diariamente, e também com os demais alunos da turma. Vai poder mandar fotos, vídeos, áudios, tirar suas dúvidas, acompanhar o desenvolvimento dos outros alunos. O bacana disso é que você vai potencializar o seu aprendizado. Então é isso. Espero de verdade te ver lá dentro do treinamento em breve. Clica aí no cardzinho que vai aparecer ou vem aqui na descrição dessa aula. Espero te ver logo mais lá dentro do treinamento, iniciando aí os seus estudos na hidroponia. Grande abraço e até mais.